in just a few moments. Só fosse entrar aqui, é muito. Olha, tem cenas para fazer, calava a luz, eu tinha o ar. Agora tu comes, vem logo para aqui. Hugo? Não sei, eu fui-se embora. Eu achei que eles não estavam. Já não estavam mais sequer. Não sei, vou lá te ver. Não estavam mais. Olha, bora para o hall então. Deixa só acabar a corrida. Não, isso vai tomar mente. Não dá, tem a segunda volta. A nova skin do Octane tá uma bosta. Que nova skin? É que vai sair. Não sei o que é. Vai-se falar baixinho? Não sei qual é. Porquê que a caixa não é um lugar? Eu passo pelo corretor para ultrapassar os gajos. Só que havia a descer e a moto escorreia de kill. E eu jogo assim de trás e caio. Estou a esquecer, não é pensar que isto é outro caro. Não, não. Ok, eu tenho duas voltas para dar. Para ter mais vezes. Mas sem isso, eu tenho que ir no primeiro.
Falta meia volta. Não. Acabou agora. Aqui em 12º. Que bosta que tu és, desculpa lá. Ainda aqui uma vez. E comecei em último, comecei em 26. Comecei em 26. Os gajos estão no difícil, os bots. E ainda aqui uma vez. Porque já estava oitavo. Desci para 16º e voltei outra vez para 12º. Isso é mesmo bom. Só que os metas, eles fazem tipo curvas que pode ser a fundo, porque essas motas não dão muito. Pode ser a fundo tipo a 200. E os gajos travam, não sei porque eu largo o acelerador. Isso irrita-me para cá, porque os metas à minha frente e eu bato contra eles. Tipo, é só um toquezinho de nada. Só que é o suficiente para me abrandar. Em cima estava a chover. Eu vou comprar a gaja. A Mas? Petra. Agora. Já, Ela foi já. boa da boa. É boa este tipo de com. Eu Já vi o vídeo experimentaste? do Bumi. Tens que ver Bumi. O Bumi é. Acho que é do melhor. Acho que é o melhor. Já tinha experimentado? Eu? Quem? A gaja. Não. Experimentei O ontem. Bumi é. Ele compra a personagem.
tipo, a fazer o vídeo da primeira vez que eu vi, ele comprou logo as quentes todas para ela. Pronto, eu falei, ok, bro, é tanto dinheiro que esses caras gastam só para seguintes que... Só que eles querem. Só que eles recebem tudo. Eles recebem tudo. Eles recebem dinheiro todo no YouTube. Estás a gastar no YouTube e não recebem. Eu não tenho muitos chaves no YouTube, eu tenho tipo. Ele só vai tipo, a torneios e tal. Mas não é os chaves que ele precisa. És isso? Se eu tiver 80 mil vídeos por vídeo já ganho um boa de dinheiro? Ah, mas sim, tipo, o pior é que. Não, se eu tivesse bastante, não ia comprar todas da mesma personagem, usava sempre a mesma, que é a melhor, usava a melhor. Poxa, não. Gosto de usar várias. Para que comprar 5 skins para um gajo? Depois vais estar quase sempre a usar a mesma. Ele comprou todas, ele nem sequer ludi. Ele comprou todas e ele. Ah, talvez prefira esta. Eu sou o que disse antes, a preferia e comprava. É certo. Ah, mas. Lá vai. Rapaz, a Petra bota cara. 5.400, é mais caro ainda. Não tenho dinheiro. Quanto é que tu pensaste que era? Rapaz, a Petra é 7.200. Ainda mais caro que a 5.400. Acho que é porque saiu agora. Sim. Fogo. Ainda vais comprar. Vou comprar, vou comprar, tenho 6.000. Tipo, aqui no MotoGP os bots eles não usam muitos corretores, eu uso boas corretores. Tipo, eu às vezes saio... Acabaste. Não, estou a ver o replay. Só para ver quando é que cai. Estavas caga no replay ainda. Não, espera. Só que os bots não usam muitos corretores, eu uso boas corretores para acelerar, para ultrapassá-los. Às vezes eu saio de pista. Fica aqui. Como é que eu pratico agora a treino? Petra, nem que está a saber. Agora pego na drola. O Bumi tem 6.000 horas neste jogo. Só. Eu não tenho mais de 1.000 horas em nenhum jogo. Nem eu.